Item 37, processo 48.500.6333.2012.80. Pleitos da Celg Distribuição SA para repactuar encargos relativos ao primeiro aditivo ao termo de confissão e repactuação de dívida firmado entre as Centrais Elétricas Brasileiras SA, referente às cotas vencidas de conta de consumo de combustíveis fósseis, a CCC. Diretor-relator, Dr. André Peptoni, informo que há pedido de sustentação oral. A CELG, por meio da carta 1397, de 14 de setembro de 2012, solicitou anuência à SRC para o pagamento da correção monetária dos valores relativos ao subsídio concedido aos consumidores da subclasse residencial baixa renda homologados pela ANEEL, retidos pela Eletrobras, diante do disposto no artigo 10 da Lei 8.631, de 93, em decorrência da inadimplência da concessionária com as obrigações intrassetoriais. E pela carta 1618, de 31 de outubro de 2012, a concessionária também solicitou aprovação pela ANEEL para repactuar os encargos estabelecidos no termo de confissão de repactuação de dívida de 11 de novembro de 2005, alterado pelo primeiro termo aditivo de 5 de outubro de 2006, firmado com a Eletrobras, relativo a cotas vencidas da CCC. Aqui está com as datas trocadas. O termo de confissão é de 5 de outubro de 2006 e seu primeiro termo aditivo é de 11 de novembro de 2005. A SFF, mediante o memorando 1799, de 30 de novembro de 2012, solicitou à Procuradoria-Geral da ANEEL emissão de parecer jurídico sobre a possibilidade de repactuação dos encargos estabelecidos no termo de confissão de dívidas, relativa à CCC, firmado entre a Celg e a Eletrobras, anteriormente à edição da Resolução Normativa 427 de 2011. Em resposta, a Procuradoria, por intermédio do parecer número 9, de 9 de janeiro de 2013, opinou pela possibilidade de repactuar apenas o saldo devedor do parcelamento dos créditos que foram objeto do termo de repactuação firmado em 2006, não incluindo outros créditos de CCC vencidos e não pagos até a edição da Resolução 427 de 2011, ou vencidos e não pagos já durante a vigência dessa norma, sob pena de afronta ao parágrafo 4º do artigo 46 da norma. A SFF, por intermédio do despacho 421, fundamentado na nota técnica 69, ambos de 19 de fevereiro de 2013, anuiu de forma condicional ao pleito do agente para adoção da taxa Selic como índice de remuneração mensal, devendo as partes cumprirem integralmente as disposições do artigo 46 da Resolução Normativa 427 de 2011, nos seguintes termos. E que é o seguinte: a Celg deveria estar adimplente com os encargos da CCC, a repactuação deveria abranger o saldo devedor remanescente dos créditos que foram objeto do termo de repactuação em seu respectivo aditivo, que o novo termo de repactuação deveria estabelecer o prazo máximo de 12 parcelas iguais e sucessivas para pagamento da dívida, vencíveis todas na mesma data do recolhimento aplicável à Celg, e a Eletrobras deveria informar à ANEEL em até 5 dias, contados da assinatura do contrato, o deferimento do pedido de repactuação, anexando cópia do requerimento apresentado, da consolidação da dívida e do instrumento contratual firmado entre as partes. Isso foram as ressalvas da SFF. Em 11 de abril de 2013, a SFF e a SRC emitiram a nota técnica conjunta 142, na qual mantiveram o entendimento constante do despacho 421, emitido pela SFF, relativo ao pleito de repactuação do primeiro termo aditivo. Sobre o tema, consta dessa nota técnica que, em reunião de 4 de 4 de 2013, realizada na diretoria, os representantes da Celg informaram não haver possibilidade de reduzir o prazo para apenas 12 meses, de forma a possibilitar a adoção da taxa Selic como remuneração, uma vez que tal limitador estabelecido pela Resolução 427 traria impacto até mais oneroso para a concessão. E na 15ª reunião ordinária, em 30 de abril de 2013, a diretoria da ANEEL determinou que os valores retidos pela Eletrobras e repassados às Celgs, relativos à subvenção econômica destinada a custear a tarifa social aos consumidores da classe baixa renda, fossem atualizados pelo IPCA a partir do 10º dia da publicação de cada despacho homologatório da ANEEL, até 28 de junho de 2012, obedecendo ainda o disposto na Lei 10.192 de 2001. E quanto ao pedido para repactuar os encargos relativos ao primeiro termo aditivo,
de confissão e repactuação de dívidas de cotas da CCC, firmado com a Eletrobras, a diretoria entendeu que o assunto deveria ser mais detidamente analisado em conjunto com as áreas técnicas da ANEEL, pois, segundo a concessionária, a redução do prazo para apenas 12 meses estabelecido pela Resolução 427, de 2011, oneraria a concessão. Por meio da Carta 887, de 5 de julho de 2013, a CELG reiterou o pleito para firmar aditivo ao contrato nos seguintes condições: alterar a taxa de atualização do saldo devedor passando da variação do IGPM mais 12% ao ano para a Selic, retroagir o saldo devedor conciliado entre CELG e Eletrobras para a data de publicação da Resolução 427, ou seja, 11 de março de 2011, e parcelar o saldo devedor resultante da substituição do indexador consolidado na data da repactuação em 12 prestações iguais e sucessivas, igualmente atualizados pela Selic. A CELG, pela carta 1005, de 7 de agosto de 2013, informou que a Eletrobras concordava com o pleito de repactuação nos termos da carta 887 e, para tanto, apresentou cópia da carta com o de acordo da Eletrobras, é o relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. Oscar Alfredo Salomão Filho, representante da CELG-D. Mais uma vez, cumprimento aí os participantes da mesa. A CELG... Deixa eu passar aqui. Primeiro slide. Bom, em 5 do 10, como apresentado no relatório, CELG e Eletrobras firmaram repactuação de cotas vencidas da CCC. O valor repactuado foi de R$ 491,7 milhões. De reais. O indexador utilizado para repactuação foi IGPM mais 12%, o que hoje representa algo parecido com 20% ao ano, incompatível com as condições de mercado nos últimos anos. A CELG, a preços históricos, pagou desde o início dessa repactuação até agosto de 2013 cerca de 762,8 milhões, que a preços atualizados representam algo como 900 milhões de reais. A CELG nunca ficou inadimplente com esse termo de repactuação. E o saldo devedor em agosto de 2013 é de 440,7 milhões, devido a uma amortização extra de 250 milhões no início do resgate econômico da CELG, que se iniciou em dezembro de 2011. A CELG, considerando o que dispõe a Resolução 427, que a CELG não tinha condições econômicas nem financeiras para usufruir dos benefícios de passar a contar com a Selic como indexador, ao invés do indexador muito elevado, muito caro, muito oneroso, variação de IGPM mais 12%, se ela contasse retroativamente a data de validade, a data da publicação da Resolução 427, a sua dívida seria de 333,4 milhões, ao invés de 440,7 milhões, após ter pago cerca de 900 milhões a preços atualizados. A CELG não tinha condições em 2012, nem de recursos e nem de créditos junto ao mercado financeiro para quitar a dívida em 12 parcelas mensais. Ocorre que já com a recuperação da CELG e a geração de um expressivo EBITDA, um EBITDA bastante expressivo em relação ao que vinha ocorrendo anteriormente, a CELG criou condições. Então entendemos ser justo e razoável que a CELG possa usufruir retroativamente das condições estipuladas na Resolução 427, ou seja, que a sua dívida passe a contar com o indexador Selic e que ela possa pagar, quitar a dívida conforme previsto em 12 parcelas mensais. Agradeço a oportunidade. Procuradoria. Essa matéria foi examinada pela Procuradoria por meio do parecer 9 de 2013. Ainda com uma outra conformação, mas o importante dessa manifestação da Procuradoria foi as sinalizações que foram
dadas e as balizas para um eventual acolhimento desse pleito. Né? Em linhas gerais, o que colocou a Procuradoria é que seria possível uma repactuação, desde que observados os estritos limites da Resolução 427/2011, que foi o normativo inaugural que tratou de parcelamento desse tipo de débito. E os parâmetros colocados pela Procuradoria seriam que somente seria objeto de repactuação o saldo devedor dos valores pactuados em 2006, ou seja, não se permitiria a inclusão de débitos de CCC vencidos após a realização do contrato. O parcelamento deveria ser concedido em, no máximo, 12 parcelas, né, de no mínimo 50 mil cada, que era também a previsão da resolução 427, e que essas parcelas seriam atualizadas pela Selic nos termos do artigo 37A da Lei 10.552, combinado também com o artigo 46, parágrafo 1º da resolução normativa 427. A isso se acrescenta também mais um dispositivo que vai na linha da observância dos limites da resolução 427, é que eventual inadimplência tem um tratamento próprio na própria resolução, que é o artigo 44, parágrafo 2º. Então, com esses contornos, entende a Procuradoria que o pleito pode, então, ser atendido. O termo de confissão e repactuação de dívida foi assinado em 11 de novembro de 2005 e o primeiro termo aditivo em 5 de outubro de 2006, quando não havia norma que disciplinasse o termo. Ao analisar a legalidade do acordo firmado entre CELGD e Eletrobras, a Procuradoria da ANEEL considerou o quê? E que eu, mais ou menos, o que o procurador já pronunciou em sua fala. E especificamente sobre a convalidação do contrato e do termo aditivo, a Procuradoria asseverou que, conquanto atos firmados em 2006 entre a Eletrobras e, no caso, a CELG, possam não ter preenchido todos os requisitos de validade dos atos administrativos em geral, passado mais de 5 anos, contados a partir da percepção do primeiro pagamento da Eletrobras, tem-se que os efeitos da repactuação podem estar convalidados pelo tempo. E diante da falta de regulamentação do tema, a ANEEL editou a resolução 427/2011. Até a edição da 427 não tinha regulamentação, então logo foi feito um contrato entre Eletrobras e CELG, estabelecendo as condições com que o assunto seria tratado. Ao se editar a 427/2011, o artigo 46 definiu os pressupostos para possibilitar o parcelamento de débitos relativos às cotas mensais da CCC. Após a edição da norma, não há mais que se cogitar da vigência de parcelamento que não a observou. Entende-se, portanto, que o parcelamento foi convalidado e produziu efeitos até a edição da resolução 427/2011. Naquele momento, a rigor, a dívida consolidada deveria ser submetida a parcelamento com observância do regramento editado. E tal conduta, entretanto, não ocorreu. Não obstante, a resolução 427 de 2011 contém previsão para a disciplina do caso. Trata-se, conforme o procurador falou, do parágrafo 2º do artigo 44, o qual dispõe. E aqui eu vou ler pela pertinência ao tema. As cotas mensais de responsabilidade das concessionárias e permissionárias de distribuição de energia elétrica corresponderão a 1/12 da cota anual definida no reajuste ou revisão tarifária e deverão ser recolhidos à CCC a partir do mês subsequente ao processamento reajuste ou revisão tarifária com vencimento de 10 dias de cada mês. E a inadimplência no recolhimento das cotas implicará a aplicação de multa de 2% sobre o principal e juros de mora de 1% ao mês, pro rata, sobre o valor total não recolhido, sem prejuízo da aplicação de penalidades. E dessa maneira, a dívida existente naquele momento e não submetida ao parcelamento deve ser agora consolidada conforme a regra transcrita, ou seja, aplicação de multa de 2% sobre o principal e juros de mora de 1% ao mês. O pleito da CELG para repactuar os encargos estabelecidos no termo de confissão e repactuação de dívida alterado pelo primeiro termo aditivo relativo às cotas vencidas da CCC foi analisado pela SFF e pela Procuradoria, as quais se manifestaram favoravelmente, desde que o disposto no artigo 46 da Resolução 427 fosse atendido na integralidade.
E segundo as áreas, o parágrafo 4º do artigo 44 desse artigo do 46 veda a repactuação do não parcelamento firmado em 2006, mas demanda observância estrita aos termos do dispositivo, em especial o que segue. Ou seja, que o objeto de repactuação se restringe ao saldo devedor dos valores pactuados em 2006, não permitindo a inclusão de débitos de CCC vencidos após a realização do contrato. O parcelamento deve ser concedido em, no máximo, 12 parcelas iguais e sucessivas, de no mínimo R$50 mil, e as parcelas passam a ser atualizadas pela Selic mensal acumulada, nos termos do artigo 37-A da Lei 10.522. Quanto ao item B, a CELG, que inicialmente comunica não ser possível reduzir o prazo de quitação da dívida para 12 meses, pois tal fato resultaria em impacto até mais oneroso para a concessão, mudou de entendimento, ponderando que o saldo devedor conciliado entre a CELG-D e a Eletrobras retroagisse para a data de publicação da Resolução 427 de 2011. E sobre a possibilidade de utilizar o saldo devedor existente na data de publicação da Resolução 427 de 2011, ou seja, 11 de março de 2011, entende-se que, com a edição do regulamento, a ANEEL definiu os parâmetros que julgou adequado para possibilitar, a partir daquele momento, a correção dos valores da dívida relativa às cotas mensais da CCC e o seu parcelamento, independente da data de vencimento desses débitos, anterior ou posterior à edição da resolução da norma. Assim, a partir dessa data, as dívidas relativas às cotas mensais de CCC deveriam atender integralmente aos condicionantes, aos critérios e aos procedimentos definidos na Resolução 427 de 2011. Por esse motivo, conclui-se pela viabilidade de corrigir e parcelar a dívida de forma aderente aos critérios da norma e, portanto, deferir parcialmente o pedido. Ressalta-se que consta dos autos a concordância da Eletrobras com os termos do pleito interposto pela CELG. Fundado nesse exame e nas considerações efetuadas no processo 48.500.00.63.33.2012-80, voto por anuir parcialmente ao pleito da CELG para determinar que o saldo devedor consolidado em fevereiro de 2011 seja corrigido nos termos do parágrafo 2º do artigo 44 da Resolução Normativa 427/2011. Aqui diz respeito à aplicação de multa de 2% e correção de 1% ao mês, e autorizar o parcelamento do saldo devedor corrigido nos termos do definidos na mesma resolução, ou seja, parcelar em 12 vezes e ser corrigido pela Selic. É o voto. Em discussão? É só ver se compreendi corretamente. Então, está dizendo que aquele saldo foi consolidado lá quando a edição da norma, da resolução 427, ele seria trazido para a data de hoje, tendo a incidência de multa de 2% e mais juros de mora de 1%. Exato. Esse valor consolidado seria objeto de parcelamento em 12 parcelas, e aí aplicando a Selic como indexador. É isso? A proposta é essa. E essa versão, ela não é a versão submetida pela CELG, né? Não, por isso que a gente está aprovando parcialmente. Tá. Que a versão submetida pela CELG era corrigir tudo pela Selic a partir da edição da norma, 11 de março de 2011. Tá. Então, a minha sugestão é que talvez depois aqui no ato, deixa isso mais claro. Porque, na verdade, nós não estamos anuindo com o documento submetido. É anuindo com o documento submetido com essas alterações. Né? É só, o sentido é esse, né? Mas é só, talvez, na hora de editar o ato, deixar isso mais claro, porque, bem da verdade, é anuindo com essas condições, que eles podem ou não concordar, né? Perfeito. Tá. Ok, então, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por anuir parcialmente ao pleito da CELG Distribuição, CELG-D, para determinar que o saldo devedor consolidado em fevereiro de 2011 seja corrigido nos termos do artigo, do parágrafo 2º do artigo 44, que é o que diz exatamente isso, né, que é multa de 2% mais juros de 1%, e autorizar o parcelamento do saldo devedor corrigido nesses termos, né, nos termos da resolução,
nas condições já comentadas em 12 parcelas. Próximo item.